os irmãos também com a paz do Senhor Jesus. Convido os irmãos a abrirem suas Bíblias no livro de Isaías, capítulo de número 53. Nós leremos os versos de números 4 e 5. Isaías 53, versos 4 e versos 5. O Senhor mostrava nesta noite que, em especial, Ele queria dar uma bênção a uma irmã que entrou aqui. O Senhor mostrou que essa irmã, ela entrava aqui e ela se sentia machucada por algo que alguém da sua família falou a ela, e isso a feriu. E o Senhor dizia que neste culto, antes que esse culto terminasse, o Senhor, Ele quer sarar completamente o seu interior, Ele quer libertar a sua vida e Ele quer te dar a paz que você precisa para continuar servindo ao Senhor. Diz assim, verso 4: verdadeiramente Ele tomou sobre si as nossas enfermidades, as nossas dores levou sobre si, e nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas Ele foi ferido pelas nossas transgressões, moído pelas nossas iniquidades. Castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Senhor, nós te pedimos que a Tua palavra, ela possa curar, Senhor, o nosso interior nesta noite. Abençoa as nossas vidas, Senhor, fala com as nossas almas. Senhor, alimenta da paz, da alegria. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. A igreja pode se assentar. Isaías, nesta profecia, ele fala justamente de um momento que nós temos estudado nas nossas escolas bíblicas, né? Que fala justamente da crucificação. Este capítulo aqui, se os irmãos lerem, vai falar justamente deste momento quando Jesus, ele iria à cruz, porque Isaías profetiza centena de anos antes do Senhor Jesus pisar ali na terra. Ele fala daquilo que iria acontecer naquele momento, que seria o momento mais importante na vida da humanidade. Aquele momento ele dividiria a história do mundo entre dois momentos, o antes e o depois. E a partir daquele ato, a igreja do Senhor agora ela começaria uma caminhada, uma jornada que a palavra descreve como uma jornada de muitas lutas, mas também de muitas vitórias. E essa jornada é a jornada que tem trazido o povo do Senhor por 2000 anos em direção a um projeto. E nós, a igreja dos nossos dias, nós podemos louvar ao Senhor e dizer aleluias, porque nós nunca estivemos tão próximos do grande dia do Senhor, que é o arrebatamento. Quando nós olhamos, nós podemos olhar para os irmãos da primeira igreja. As crianças tinham que ter saído, é isso? Pode ir, as crianças podem ir. Olha lá, vamos aguardar. Ele está numa animação, né, para ir. Podem ir, amém. Eu só tenho um anexo, né, e tem que sair no meio do... É assim mesmo. Daqui a pouco vocês vão ter tanto anexo na igreja nova que isso vai acabar, né? Não é isso? E é interessante, meus irmãos, que nós olhamos para a igreja dos primeiros anos. Havia uma inquietação no coração daqueles irmãos, porque a mensagem deles era, Jesus, ele está vivo. Mas havia um anseio no meio daqueles irmãos e até uma euforia, por quê? Porque eles estavam desapegados das coisas desta vida, porque eles criam que Jesus voltaria naqueles dias. Eles estavam prontos para encontrar o Senhor. Eles ainda não tinham a palavra como nós temos, né? Eles não haviam visto que havia uma série de profecias que deveriam acontecer, e estas profecias seriam os marcadores proféticos de Deus e que mostrariam a proximidade daquele grande dia. Nós, 2000 anos depois, nós olhamos para a palavra, olhamos para a profecia, e nós, no nosso coração, através do Espírito Santo, nós podemos dizer com toda certeza, esta igreja, ela está muito próxima do arrebatamento. Louvado seja o nome do Senhor. Mas a palavra diz que Jesus, ele vai à cruz. Isaías, ele profetiza, ele vai, e ele não vai de qualquer maneira.
é interessante que ele fala de dois aspectos no verso 5. Ele diz assim: castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Então ele diz assim: tudo aquilo que rouba a nossa paz, que rouba a sua paz, tudo aquilo que tira a sua paz, Jesus, ele carregou e ele carrega sobre a sua vida para que você tenha paz. O mundo dos nossos dias, ele vive sem paz. Mas a igreja que tem o Espírito Santo, ela sabe que a paz do Senhor Jesus está sobre ela. E apesar da falta de paz do mundo, nós vivemos em paz, porque o Senhor, ele coloca em nós uma paz que não está atrelada a esta vida, mas a paz é de nós sabermos que nós não pertencemos a este mundo e que o nosso Senhor, ele virá em breve para nos buscar. Louvado seja o nome do Senhor. Ele diz assim: e pelas suas pisaduras fomos sarados. Quando a gente fala de pisadura, você pensa que é pegada, né? Mas não é isso não. Pisadura aqui é, são aquelas feridas, quando a pessoa te dá uma pancada, que você fica ferido e a sua pele não rasga, não fica um hematoma, né? Isso são pisaduras. Então, sim, tudo aquilo que está dentro de você, no seu interior, todas as feridas que você tem, aparentes ou internas, o Senhor Jesus, ele tem poder para curar e para operar na tua vida. O mundo está em busca de paz. Nós temos encontrado a paz na presença deste Deus, porque ele carregou e ele tem carregado todos os dias as nossas dores, né, as nossas lutas. Só mostrava a respeito desta irmã desta noite, e é interessante que todos nós podemos ser feridos de muitas formas. E às vezes nós entramos aqui, não é porque nós somos pastores, diáconos, obreiros, nós temos as nossas lutas com os nossos patrões, os nossos filhos, as lutas que são normais. E nós entramos aqui muitas vezes em busca de socorro, mas nós temos uma certeza, né? Quando nós entramos aqui, o Espírito Santo de Deus, ele fala ao nosso coração e a paz do Senhor, ela entra em nós. Jesus, ele sabia que ele ia morrer dentro de mais algum tempo, e ele disse assim para os discípulos: eu vou para o Pai, mas eu não vos deixarei órfãos, ó, vocês não vão ficar sozinhos, eu vou vos enviar o Consolador, que é o Espírito Santo. É interessante que nós podemos nos perguntar, se alguém já viu o Espírito Santo? Ninguém viu, né? Os discípulos viram ao Senhor Jesus, Moisés viu quando Deus passou, não viu a face, mas viu Deus de costas, né? É isso que a palavra nos diz. Ele viu, mas o Espírito Santo, ninguém viu, né? Qual é a forma do Espírito Santo? Não importa, meus irmãos. O que importa para nós é sabermos que nós não estamos sós nesta jornada, mas o Senhor Jesus, ele deixou conosco aquele que todos os dias trabalha incessantemente em favor das nossas vidas. O Espírito Santo de Deus, ele está na sua vida para trazer ao seu coração a paz, a bênção, a alegria. Existem muitas pessoas que às vezes elas precisam que a fé delas ela seja materializada. Né? Ah, eu gosto muito deste vaso, desta flor, eu até creio nesta flor. Nós não. Nós não precisamos de nada. Nós não precisamos de símbolos, porque a nossa fé ela está firmada na palavra do Senhor Jesus. E o Espírito Santo do Senhor, que nós não vemos, mas nós cremos que ele habita em nós. Por quê? Porque um dia ele nos convenceu que nós éramos pecadores, e ele nos convence todos os dias. É aquele que ele nos mostra a justiça de Deus, ele nos mostra aquilo que Deus tem para nós, e ele também mostra o juízo. O Espírito Santo de Deus faz isso todos os dias em nós. E porque ele opera em nós, é que nós conseguimos enxergar que o Senhor Jesus, ele está muito próximo, né? Muito em breve ele virá nos buscar. Palavras assim: mas ele foi ferido pelas nossas transgressões. Ele não merecia. Nós merecíamos este castigo. Nós somos falhos. Jesus foi à cruz sem pecado algum. Mas ele não olhou para isto. Ele veio, ele sabia que nós não seríamos capazes de alcançar o céu por nós mesmos. E ele se entrega em favor da minha vida, em favor da sua vida. Então, nas horas difíceis, o Senhor quer que você lembre de uma coisa: você não está sozinha.
Você está no seu lar, no meio da luta, da dificuldade, você não está sozinho. Às vezes nós estamos diante de uma luta que se levanta, é o pecado, né? Mas o Espírito Santo de Deus, Ele é aquele que fala aos nossos corações, ó, meu servo, minha serva, não vá por este caminho, ó, se desvia deste caminho, porque isso não é bom para você. O Espírito Santo, Ele faz isso em nós. E à medida que o Espírito Santo vai falando aos nossos corações, Ele vai operando em nós, nós vamos caminhando com segurança. Você não precisa que o pastor esteja aqui te empurrando, não. É o Espírito Santo de Deus que te move a realizar todas as coisas, porque você sabe que o seu compromisso é com um Deus que está vivo. E este Deus, Ele te prometeu, e porque Ele te prometeu, Ele vai cumprir, e você vai poder louvar e exaltar ao nome do nosso Deus. Jesus estava na cruz, meio-dia, a palavra diz que o sol desapareceu, começou a noite, de meio-dia até as 3 horas da tarde. 3 horas de trevas, imagina só, trevas absolutas, ninguém via nada. Jesus estava ali dentro do seu projeto, cumprindo aquilo que era a vontade do Pai, o projeto do Pai, Ele estava cumprindo a sua parte ali, dentro daquele projeto. Ele vai àquele lugar, Ele se entrega por cada um de nós, e porque Ele fez isto, nós podemos louvar e exaltar ao nome do Senhor, porque a paz do Senhor, a bênção de Deus, ela tem reinado nos nossos corações, né? A vida que Jesus nos deu, ela cada dia, todos os dias, né? Através do seu Espírito, ela é renovada, e nós podemos louvar, nós podemos exaltar ao Senhor, porque nós estamos caminhando em direção à eternidade. Todas as coisas passarão, tudo vai passar, mas um dia nós nos encontraremos com o nosso Senhor Jesus nas nuvens. Estava falando com a igreja ali outro dia, né? Nós falamos muito a respeito da parábola dos trabalhadores. É interessante que um dos versículos, a palavra diz assim: e os primeiros serão os derradeiros, né? Os últimos serão os primeiros, e os primeiros serão os últimos, né? E aí nós podemos perguntar, mas como é que vai ser isso, né? Tem que entrar com os diáconos, como é que vai ser isso? Os últimos vão ser os primeiros, e os primeiros serão os últimos, né? Os irmãos da igreja primitiva morreram, alguns, 2000 anos atrás, quase. Não é isso? Tem 2000 anos que eles estão fazendo o quê? Descansando e aguardando aquilo que nós estamos na iminência de ver, não é isso? Mas existe um grupo de irmãos que não vai passar pela morte, a palavra diz, né? Você está aqui glorificando ao Senhor, a ordem da parte de Deus vem e você vai ser arrebatado, o seu corpo será transformado e nas nuvens. Então nós, estes últimos, eles serão os primeiros, porque eles nem passarão pela morte. Agora eles vão direto se encontrar com o Senhor. Estes que partiram antes, eles estão aguardando, meus irmãos, 100 anos, 200 anos, uma promessa que o Senhor fez. Nós estamos na iminência deste grande dia. Pode demorar 10 anos. A igreja primitiva está esperando há quantos anos? São 10 anos descansando na presença deste Deus glorioso. Nós só temos motivos para louvar ao nosso Deus, porque o Espírito Santo do Senhor tem nos dado a paz, nós temos encontrado este amor, né, que cura as nossas feridas, que nos abençoa e que nos guarda todos os dias. Vamos louvar ao nome do nosso Deus. Glória a Jesus. Aleluia, Senhor.
Deus. Aleluia. Vamos colocar de pé. A vida pode exaltar ao nome do nosso Deus nesta hora. Glória a Jesus. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Aleluia, sejam dadas a Ti, meu Pai. Glória a Deus. Senhor, que é singular, este amor genuíno, Senhor. Nós te glorificamos porque o Senhor tem nos amado de maneira especial, de maneira incondicional. Senhor, nós não merecemos, mas o Senhor tomou a cruz por nós. O Senhor levou sobre si as nossas enfermidades, as nossas alegrias, e nos deu essa paz que o mundo não conhece. Por isso nós te exaltamos por essa tão grande salvação. Aleluia, nós te damos, Senhor, glória a Jesus. Nós queremos te exaltar, meu Pai, queremos te bendizer, Senhor, porque a tua palavra, ela conforta os nossos corações. Nós te bendizemos porque estamos alegres por conhecermos a ti, Senhor. Te glorificamos por tudo, bendizemos a ti, em nome de Jesus, amém. Em teu nome dizemos que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso eterno Pai, as doces consolações do Espírito Santo estejam sobre todos nós, sobre todo o povo de Deus, agora e para todos sempre. Amém. Amém. A todos a paz do Senhor Jesus. Nós só lembramos aos irmãos que amanhã é aquele dia do ano que ninguém gosta, né? É quando o relógio muda para frente, a gente perde uma noite de sono. Então, você que chega atrasado amanhã, se você chegar atrasado, você chega depois do culto. Lá na minha igreja sempre tem uns dois ou três que todo ano eles perdem o culto nesse dia. Para você não perder o culto, você tem que ter certeza que o seu celular muda de horário automaticamente ou põe um despertador, né? Para tocar. Porque a gente vai perder uma noite de sono, você vai acordar mais cansado amanhã. Não é isso? A todos a paz. O culto aqui é às 10h30, né? 10h30 da manhã. Tarde, né? 10h30 da manhã. A paz do Senhor.